Bom dia, Brasil! Bom dia, planeta! Senhores, são 3h58 da tarde. Acabei de acordar agora. Nós estamos aqui num lugar maravilhoso. Lugar que costuma ter muito turista. Sentar aqui pra falar com vocês. Não fiz timelapse essa noite. O que tá acontecendo aqui nesse momento, na verdade, é que é o seguinte: eu tô começando a trabalhar. Vocês já sabem disso, vou falar de novo. 4 horas da tarde, tô começando a trabalhar agora, trabalho a noite toda. Então eu só consigo falar com vocês essas horas, assim, que nem agora. Nós estamos aqui numa cidade chamada Rapid City. Deixa eu gravar aqui na tela pra vocês verem, só de raiva. 3, 2, 1. Gravando. Ó. Estamos aqui no piloto. Olha a cidade. Rapid City. Sabe o que tem aqui perto de nós? Rapid City. Quem é que sabe? Vamos ver quem é que sabe. Dou-lhe uma. Dou-lhe uma. Quem sabe? Dou-lhe duas. Dou-lhe duas. Quem sabe? Dou-lhe três. Quem sabe? Ninguém sabe? Ou se você sabe, eu não vou saber se você sabe, porque eu não estou ao vivo. Anyway. Mount Rushmore. Que é por aqui. Agora eu não vou saber onde é que tá, não. Mas vamos ter que colocar outro mapa aqui. Escrever aqui, ó. Mount Rushmore. Tá aqui perto. Olha lá. Olha lá. Falei pra vocês. É, o Mount Rushmore é onde tem as caras dos presidentes. Eu sei que é aqui pertinho. Nós estamos pertinho. Olha, cadê nós? Cadê nós? Cadê nós? Cadê nós? Olha lá. Então daqui até lá, se eu fosse lá passear, por exemplo, daria 37 minutos. Lógico que de caminhão, que não tem como ir, ainda mais carregado. Mas fica só na vontade. Só na vontade. Anyway, vamos arrancar aqui agora. Entramos em South Dakota essa madrugada. Cheguei aqui, era 5 horas da manhã. Agora eu vou ali rapidinho fazer a inspeção do caminhão. Vou levar vocês comigo, então vocês vão cansar de bater pneu comigo lá fora, que a única coisa que nós temos para mostrar hoje em dia é bater pneu de caminhão e fazer a inspeção de caminhão e tchau. Não sei onde é que vai parar esse canal desse jeito. Não sei. Esqueci de desligar o ar-condicionado lá atrás. Só diminuir aqui só. Olha só. O que está acontecendo? Quando você troca a noite pelo dia ou o dia pela noite, você não consegue descansar igual você gostaria. Então, eu fui deitar, era quase 6 horas da manhã e acordei 11. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dormi 5 horas essa noite. Tô desde 11 horas da manhã acordado. Rolando na cama, nem tentando dormir. Rola pra um lado, rola pro outro, rola pra um lado, rola pro outro. E aí, de hoje pra amanhã, vou ficar morto, cansado? Já sei, já sei. Anyway, deixa eu ir lá. Não falei mais. Pronto, eu acordei, eu fiz um café, fiz um sanduíche maravilhoso, daquele como filmei com vocês um dia pra trás aí, só que muito mais maravilhoso ainda, eu incrementei ele, ficou, ó, nível restaurante. Outra hora eu vou filmar pra vocês, mostrar de novo, pra vocês verem como é que ficou. Deixa eu ver se o café tá frio já. Teve um dia desse aí. Tá morninha ainda, tá bom. Acordei 11 horas da manhã, fiz café, comi. Fui deitar de novo. Agora são 4 horas da tarde. De 11 até as 4. Teve um dia desse aí que tinha um mosquito aqui rodando. E eu com a camisa pra matar ele.
Pá! E nada. Pá! E nada. Aí eu sei que eu acho que eu bati nele mais ou menos. Ele tonteou, sabe? Mas não morreu. Mas tonteou. Beleza. Continuei dirigindo. Pá! Tomando meu café. Aí eu venho aqui. Quando eu bato a boca assim no café, assim, tô sentindo tipo uma espuminha aqui do lado, assim, fofinha, assim. O que é isso? Eu olhei assim, não é que o bendito mosquito tava tonto, quase morrendo, conseguiu chegar até aqui. Ele veio aqui assim, ó. Deixa eu fechar isso aqui. Ele veio aqui assim, ó. Pousou aqui e foi andando por aqui abaixo, assim, parou bem ali, morreu ali, em pé. Morreu em pé, ali. E eu vim aqui, bato a boca aqui, o mosquito aqui no meu olho. Nossa senhora, não acredito que aconteceu isso comigo. Fui obrigado a cuspir aquele café que tava na minha boca. Abri o saco, deixei assim, cuspi lá dentro. Tirei o mosquito assim, com a mão assim, joguei pra fora assim. Limpei a boca assim. Continuei tomando meu café. Mentira, não tomei não. Impossível! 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 Por isso que tem aquela música do Raul Seixas, uma música antiga, que todo mundo, não é todo mundo conhece, mas a maioria das pessoas conhece, que é da mosca, né? Olha só que letra pesada essa letra. Eu sou a mosca que pousou na sua sopa, eu sou a mosca que pousou na sua sopa. Não adianta você vir me detetizar, porque se você mata uma, aí vem outro em meu lugar. O que quer dizer isso? O que significa essa profundidade dessa letra, dessa música? Bom, no meu entender, funciona assim. É o próprio diabo cantando para Deus. Eu sou a mosca que caiu na sua sopa. Quando uma mosca cai na sua sopa, você não simplesmente, você não consegue só tirar ela de dentro da sopa e continuar comendo a sopa. Você joga tudo fora. Ou seja, ele veio para estragar os planos de Deus e não tem mais jeito, tem que acabar com tudo, botar fogo, acabar e acabou, acabou o planeta, acabou o ser humano, acabou a raça humana, acabou tudo. E ele ainda deixa mais claro ainda, e não adianta vir me detetizar, porque se você matar eu, no futuro, o mal vai voltar a existir, de alguma maneira. Pesado, senhores. Essa luta entre o bem e o mal, que a gente não enxerga, mas ela acontece nos bastidores do mundo espiritual, que a gente não consegue enxergar, que eu acredito. Essa luta, ela é incrível. E ela tá para acabar. Tá perto. Tá perto. E o vencedor, eu já sei quem que é. E eu acho que você sabe também. Vambora? Já bati os pneus, já fiz minha inspeção, já fiz tudo. Descobri mais um defeitinho no caminhão. Eu vou falar pra vocês o que que é. Aqui nessa região aqui tá frio, sabe? Tá bem frio. Pra cima ali onde é que ele tava andando. E eu tava ligando o APU. O APU é aquele motorzinho ali atrás ali. Motorzinho ali atrás ali para poder não ter que ficar o caminhão ligado, vocês já sabem o que é isso. Só que eu ligando o EPU, passa, tio! O negócio aqui é com curva, você não vê direito, mas você vai arrancar, o cara já vem correndo. Enquanto aí vem outro lado de lá, agora nós vamos. Não, levanta a caminhonete. Agora, vambora. Aí esse APU, eu tava usando ele pro frio, né? Pro ar-condicionado. Aí de repente eu precisei de usar ele pro calor. Aí eu fui colocar ele pro quente e não funcionou. Ficava o ar frio normal. Aí parei de usar, peguei que tive que ligar o caminhão porque ele não tava esquentando. Quando eu fui abastecer o caminhão, eu tô vendo ali umas aguinhas pingando ali atrás no APU, no rumo do APU, antifreeze, é porque ele não tá funcionando pro quente.
coisa de cada vez, né, velho? Uma coisa de cada vez. Ou passa a marcha com o cinto. Vai pra frente com a boca. Do outro lado, não sei se fica tonto. Olha que bonito aquele catavento ali, ó. Bonito, né? Bonito, meu. Energy Station. Bonito. Então, o que acontece? Esse APU ali, o sistema dele, ele usa o mesmo antifreeze que tá cá na frente do caminhão, do radiador, que esfria o motor do caminhão, é o que também passa por ele lá. Então, quando você liga o aquecimento para poder o aquecimento esquentar o caminhão, quando tá frio, é as mangueiras, né, que fica passando. Nossa, tio, fala isso comigo não. É as mangueiras que fica passando com água quente, circulando e esquentando aqui dentro, né? O vento, lógico. Aí, só que esse sistema para poder esquentar lá atrás no EPU tá ruim, tá vazando. Só tá funcionando o ar-condicionado. Se for ligar o aquecimento, não funciona, só o ar-condicionado. Então, por mais que o caminhão seja um caminhão novo, relativamente 2020, já tem coisa que não funciona. E é assim mesmo, senhores. E é assim mesmo. Vambora. Desde quando a gente sai lá de Rapid City, logo na saída começa a ter umas plaquinhas desse tipo ali. E aí, toda hora, toda milha vai ter uma placa dessa, Wall Drug, o tempo todo. Que é um negocinho interessante que tem aqui. Deixa eu ligar outra câmera pra poder falar com vocês. Transferir aqui pro vídeo, porque eu não gosto de ficar segurando o telefone na mão. Mas eu, às vezes eu tenho que segurar pra fazer um zoom. Senão não, com essa câmera não dá pra ver. Olha lá, de novo. Wall Drug. Tem assim, de fora a fora. Daqui até chegar lá na frente, nesse bendito desse Wall Drug. Não sei o que é Wall Drug. Se for traduzir, é droga de parede? Não faz sentido. Anyway. Mas vamos fazer um olha só que interessante, que o foguetinho vai pesquisar e vai falar pra nós o que significa esse tal de Wall Drug. Olha só que interessante. Estabelecido em 1931 como uma simples parada na estrada para obter água gelada grátis, o Wall Drug, no estado de Dakota do Sul, evoluiu para ser uma meca de restaurante, compra e observação de dinossauro. Localizada nos arredores das famosas Badlands, essa cidade hoje em dia é um destino envolvente e peculiar, que atrai mais de 1 milhão de visitantes por ano. E tudo isso graças aos fundadores pioneiros, o Ted e Dorothy Husted, é o nome deles. A cidade de Wall se formou como uma cidade ferroviária para a florescente linha de trem que fazia Chicago até os territórios ali do Noroeste em 1907. Não tinha muita coisa lá. E o único propósito era uma parada para viajante de trem e os turistas que iam visitar Badlands. Badlands, para quem não sabe, é um parque nacional que se chama Badlands. E fica ali na Dakota do Sul, que se for traduzir o nome direito, significa ou seria Parque Nacional Terra Ruim. Então, anyway, continuando.
Só que a cidade foi sendo constantemente preenchida com itens especiais como um banco, um hospital e uma loja de ferramenta de ferragem. Vai vendo. Isso lá atrás na década dos anos 30. Localizada ao longo do perímetro norte do Parque Nacional de Badlands, ou seja, Parque Terra Ruim, Wall ganhou apelido como Janela para o Oeste e também Porta de Entrada para a Terra Ruim, marcando uma posição no mercado de viagem rodoviária em desenvolvimento. A construção da primeira estrada que passa ali do lado do Parque de Badlands ajudou a catapultar o Wall para o folclore local e estabelecer a instituição que hoje em dia é famosa como Wall Drug Store. Com o desenvolvimento de outros ícones ali em Dakota do Sul, como o Monte Rushmore, Deadwood e o monumento Crazy Horse, mais e mais turista estava trafegando ali na área, especialmente nos meses de verão. Isso abriu as portas para novos empreendedores que foram chegando para a região. Enfim, as placas que ficam na beira da rodovia, com as frases cativantes do tipo "pega um refrigerante", "pega uma cerveja de raiz", ou seja, o root beer, né? "Vire na próxima esquina", "tá tão perto", "para na rodovia 16 e 14, "água gelada grátis". É assim que fica escrito nas placas. Foi assim, desse jeito, que o Wall Drug atraiu o viajante, turista, cansado para uma drogaria dessa pequena cidade para desfrutar de uma pausa refrescante. Hoje, mais de 2 milhões de pessoas por ano passa ali na popular atração à beira da estrada para uma refeição ou atividade. 5 centavos por um café e água gelada de grátis. E tá assim até hoje. Continua tendo placa. Fast food, Wall Drug. Olha o outro ali. Last chance, última chance. Mais outra. Wall Drug, saída 110. Ai, matou. Quase matou o passarinho. Então, senhores, essa é a última chance de sair no Wall Drug. Será que nós vamos perder? Saída 110, última chance. Wall Drug. É isso aí, ó. O que tem aí? Pelo amor de Nossa Senhora Aparecida. Não tô vendo nada aí. Tanta propaganda pra nada. Ah, tem um dinossauro ali, ó. Tem um dinossauro ali. Será que é aquilo ali que é o tal do Wall Drug? Ah, o Wall Drug. Ah, tô errando a mira aqui do telefone. É isso aí. Não dá pra filmar não. Fica até perigoso aqui. É isso aí. Vambora. Olha o tanto, essas monte de placa ali, ó, que tá de costa pra nós. É tudo falando do Wall Drug. Todas elas. De um lado e do outro. De fora a fora. Posto com seis. Posto. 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 É isso aí. Vambora. De nós caminhoneiro, a gente gasta muito dinheiro na estrada, sabe? Com comida e tal, e com café, essas coisas. E aí, antigamente eu não tinha essa ideia de ficar fazendo comida no caminhão e cozinhar no caminhão. Não tinha nem passado na minha vida.